Oi, meus best friends. No vídeo de hoje eu vou experimentar alguns Kit Kats diferentes. E não, só um é diferente. E eu vou pegar um copo d'água porque eu sinto sede. Tá, gente, peguei já. Gente, me desculpe por não ter continuado o que eu falei, porque, né, eu esqueci o que eu tava falando. Tá, já peguei meu copo d'água. Agora eu vou experimentar primeiro o normal, porque faz muito tempo que eu não como Kit Kat. Eu acho que é muito doce, então sempre pego um copo d'água. Não, ele é assim. Ele veio grudado, mas eu quebrei. E caiu tudo. Ele suja muito, gente. Nossa, chocolatinho amargo. Mais ou menos. É amargo. É amargo. Isso é amargo. Caiu. Arranco. É amargo. É gostoso. Vai sujar tudo aqui. Um Kit Kat faz uma sujeira. Fez uma sujeirinha de chocolate aqui. Não gosto de sujeira. Au! Dou nota 7. Não gostei muito. Pronto, acabei. Agora só falta um Kit Kat. Meu irmão, ele gosta desse Kit Kat. Ele gosta de beliscar coisas. Bastante, assim. Então, né? Depois eu vou dar uma corrida, porque hoje eu comi muito. Ai, gente, tô comendo. Esse eu nunca experimentei. Ai, que medo. Até agora eu dei nota 10. 10. Não é isso. Não, nota 9,5. Porque chocolate branco é mais doce. Eu acho, não sei. Mas eu acho. Eu acho que é bem mais doce. Best friends. Quando cagar, ó. 1, 2, 3 e... Pum. Capum. Eu pausei o vídeo, deu pra perceber. Eu vou comer quando eu tiver de comer, eu volto. Tô comendo meu Kit Kat. Acabei. Pra eu escovar um dente. Meu dente tá sujo. Quando eu chegava, eu adoro lanche de
quando que eu chegar da corrida, se a minha mãe deixar, que eu gosto de correr, se a minha mãe deixar, sabe o que eu vou fazer? Um lanche, que eu adoro esse lanche, lanche, é tipo um hambúrguer, mas não, é x-salada, isso, é x-salada, eu acho, mas é com salada, e eu amo salada, tipo, ó, amo de paixão. O que eu mais gosto é alface, tomate, tomate, muito bom, ai, tá doendo. Eu tô com sede. Isso daqui, ó. Gente, sujei tudo. Eu joguei aqui no meu lixinho. Ai, que coloquei. Coisa aqui. Não vai fazer nada. Não arrotei. Não arrotei a imagem. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like. Tchau, tchau. Beijos lá e divertidos pra todos vocês.